Fala galera, aqui é o Bucky e no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês onde e como assistir a terceira temporada de Demon Slayer, dublado todos os episódios, contendo aí o arco da Vila dos Ferreiros. É isso mesmo, mas antes de mais nada, eu peço pra vocês deixar seu like, se inscrever no canal do Bucky. A minha meta, galera, aí é de bater 50 mil inscritos nesse mês de setembro. Conto com a ajuda de vocês e sei que vocês podem estar me ajudando com essa meta. Então bora lá. Galera, o que acontece? Já temos a primeira temporada dublado, obviamente, todos os episódios. A segunda temporada aí com os dois split cues, os dois arcos, né, na verdade, que é o primeiro arco do Trem Infinito e o segundo arco do Distrito do Entretenimento. Agora, o terceiro arco aí, a terceira temporada, que é o arco da Vila dos Ferreiros. É isso mesmo. Já temos todos os episódios já legendados em português, mas agora vamos ter todos os episódios dublados. Bucky, como assim? Na Crunchyroll, a Crunchyroll vai liberar aí um episódio por semana de Demon Slayer, a terceira temporada, dublado. Então, resumindo para vocês, teremos Demon Slayer até dezembro, é isso mesmo, contando aí a quantidade de episódios e com seus lançamentos, teremos Demon Slayer dublado até dezembro ainda desse ano. Eu acredito aí que possivelmente pode ser até alguma coisa revelando depois aí um trailer da quarta temporada, porque até no momento sabemos que vamos ter a quarta temporada com o treinamento dos Hashiras, mas só ganhamos aí um trailer de apresentação mostrando todos os Hashira e confirmando o próximo arco. Mas nada falando aí de um trailer mesmo mostrando como vai ser esse treinamento do Hashira. E como eu já disse para vocês nos outros vídeos, no máximo eles vão ter 3 episódios desse arco aí do treinamento dos Hashiras, por conter 6 capítulos somente no mangá desse arco. Então aí cada capítulo, cada episódio, perdão, conta com 2 capítulos. Então como são 6 capítulos, são 3 episódios no total. Então é isso, galera. Atualmente só temos na Crunchyroll aí, que é a retentora oficial, né, a primeira retentora oficial do anime aqui no Brasil. Possivelmente podemos ter na Netflix, mas eu acredito que só aí no começo de 2024, porque a Crunchyroll vai lançar até dezembro e é muito difícil a Netflix pegar esse anime, que tem uma população, muitos fãs aí dele, e eles pegarem ainda, que é o ponto forte, é um dos pontos fortes da Crunchyroll, é isso, ter essa exclusividade de certos animes. Demon Slayer não é diferente, então possivelmente depois de lançar todos, eles podem aí liberar para Netflix estar aí apresentando em seu catálogo. E lembrando a vocês que na Netflix temos todas as temporadas de Demon Slayer até o arco do Distrito do Entretenimento. Mas lembrando também, galera, que lá ele conta o arco do Distrito do Entretenimento como terceira temporada. Eles estão contando, digamos, entre aspas, cada arco uma temporada. Tipo, a primeira temporada, beleza, aí depois o arco aí do Trem Infinito, eles estão contando como a segunda temporada, e depois o arco do Distrito do Entretenimento como a terceira, e depois a quarta temporada, que vai ser aí o arco da Vila dos Ferreiros, beleza? E qualquer novidade, galera, que eu tiver em relação a Demon Slayer, eu vou estar postando aqui no canal. Mas para isso eu preciso da ajuda de todos vocês. Eu sou o Bucky, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e tchau, tchau.